Fala galera, você veio no meu canal, espero que você goste do vídeo. Deixe seu like, se inscreva se você não for inscrito. Então rapaziada, vídeo hoje eu tô trazendo trollagem. Valeu rapaziada, fica com a trollagem aí. Tamo junto, bora pro vídeo. I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rockstar. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rockstar. Então rapaziada, bora pra primeira trollagem, ó. Bora pra trollagem então. Eu não sei o que eu vou falar não, mas eu vou trollar. O moleque vai me ajudar aqui. Parou, cara. Vai, vai. Cara, eu vou falar o quê? Fala é... Tem que falar uma coisa contigo. Fala sério. Com cara de choro, assim. É. Cara de choro, não. Cara de choro. Dá uma respirada profunda que ela vai pensar. Boa tarde. Tá, tio. Tem que falar uma coisa sério contigo. Vou ser bem sincero. Ô Vivi, Vivi, oi. Onde que eu tiro? Você tá me ouvindo? Tô. Pô, cara, queria falar um negócio sério não contigo. Fala. Pô, tô sem palavras. Não tem ninguém rindo não, só tá eu sozinho. Tá eu e o meio da Vika. Mentira, porque já tava ouvindo gente falando e eu tava ouvindo gente rindo. É Nicolas, cara. Tá. Obrigado. Ele saiu do quarto. Pô, cara, tu. Sei lá, cara, tu acha que vai dar certo você morando longe assim? Obrigado. Bom, olha, ele me atrapalhou. Ele me atrapalhou. Mano, pode virar tecla. O idiota veio gritando. Cara, por que tu fica fazendo isso, cara? Eu não sabia. Vamos de novo. Yeah. Essa mania que eles tiram aqui é do P? Não, pra tirar. Aqui, ó. Você mira aqui. E cara, agora é sério, sério. É porque o Nico estava cebando, ele já saiu do quarto já. Tá me ouvindo? Clica no shift. Tá me ouvindo? Nico, cala a boca. Vivi, você tá me ouvindo? Cara, eu tô falando sério, cara. Pô, tu acha que vai dar certo você morando longe? Não sei, eu já te falei lá. Me falou? Me falou? Eu não tava falando contigo agora, cara. Tava. Eu nem vi. O que você acha? Não sei, cara, não sei. É. Pô, cara, tô sem palavras. O que eu vou falar, gente? Fala o que você quer falar, louco. Você não quer falar só isso, se você quiser falar só isso. Fala, cara, eu não sei. Eu não sei se eu quero mais, não sei o que que você mora longe. Vai ser deu bunda. Aí vai que você tá falando assim, outra pessoa. Aí não, fala você fala não assim, era minha. Meu colega aqui de Suruí falou que ficou com você quando você veio aqui. Ô Vivi. Que? Não tem aquele moleque que eu falei? Ele falou que ficou contigo aqui em Suruí. Que garoto? Aquele moleque. Garoto. Ele falou, cara, que ele me mandou mensagem, cara. Tu tá mentindo? Ah, tô mentindo, sim.
Você tá mentindo, cara? Fala a verdade, cara. Cara, não sei pra quê que você quer fazer a mesma coisa que você tentou fazer no dia que eu fui aí. Que foi tentar me trollar. E você não conseguiu, aí agora você tá tentando fazer de novo. Tô demais. Ó, o quebrando aí. Dá um oi pro vídeo, dá um. Não é isso, cara, é sério. É mesmo. Cara, tô falando sério, cara. Se fosse pra titular, eu ia mandar mensagem, eu não ia te ligar. Não sei, mas é do jeito que é retardado. Como é que eu vou te mandar mensagem e gravar se eu gravo com o meu telefone? Tem seu irmão, deve. Meu irmão tá sem celular, cara. Esqueceu que ele vendeu o celular dele? Esqueci. Tu nunca nem me falou isso. Lá pra saber que ele vendeu, cara. Ele vendeu o celular dele, cara. Cara, tô falando sério, cara. Sério, você ficou com ele. Então fala logo, cara. Ai, senhor. Eu vou ter que gritar, cara, pro mundo inteiro ouvir. Eu não fiquei com ninguém daí. E nem daqui. A única pessoa que estou ficando é você. Cara, mas ele me falou, cara. Tive com ele ontem. Pode perguntar, Nicos. Nicos, não foi verdade? Calma aí, eu vou botar aqui no Viva Voz pra tu ouvir. Nico, não foi verdade? Que a Vivian não foi com o moleque que quis subir? Aquele moleque que eu te falei? Não vi. Foi, cara, foi. Viu? Ai, tá bom. Fala assim, eu achei que você tinha ficado, então eu fiquei com a garota aqui também. É minha. Eu sei que eu não fiz nada. Cala a boca, Baiana. Cala a boca, Baiana. Caramba, isso é uma merda. Vivi, se eu fizer... Que? Como é que se fala? Se eu fizesse. Não, fala assim. Eu achando que você ficou com ele, eu fiquei com outra pessoa. Respira fundo, cara. Não dá, cara. Mas eu não achei ninguém. Vivi, se eu fizesse alguma coisa aqui em Suruí, que... Não te agrada. Não é do seu agrado? Você me perdoaria? Depende do que for. Depende? Depende de bala. E se for sobre garota? Davi, desce da cama aí, cara. Ai, já é problema seu. Porque... Davi, desce da cama aí, cara. Tá... Pô. Não, Davi, puxa meu fone não. Já é minha. Hein, cara? Tu me desculpa? O que você fez, Pedro? Não. O que eu vou falar agora, gente? Você deu um olho. Fala eu assim. Eu acho que eu posso ter dado um olho aqui de ter ficado com a garota. É mesmo. Uma pão careca. Aí eu vou fazer assim. Pô, me desculpa, por favor. Gosto muito de você. Me desculpe. Para, Nicos. Você acredita? Assim, eu não queria fazer isso. Cara. Eu não queria fazer isso, sério, mas o moleque veio aqui, aí ele falou que você tinha ficado. Eu tava bolado, eu fui... E... Tu vai me desculpar? Tem que dar uma de suspense. Me fala o que que é. Tem que dar uma de suspense. Ô, cara, porque ele falou que... Que naquele dia que tu saiu daqui... Por favor, eu não estou perguntando o que ele falou, eu estou perguntando o que você fez. O que você falou? Eu não entendi. Eu não tô perguntando o que ele falou. Eu estou perguntando o que você fez. Cara, me desculpa, por favor. Eu gosto muito de você, tu sabe, né? Não. Não. Ai, cala a boca. Por favor, você vai me desculpar? Cara, foi... Fudeu! Fala, meu filho, ela vai te bloquear! Ela vai te bloquear! Meu irmão desligou! Caralho, fudeu! Fala que
que é trollagem, fala que é trollagem. Ô, me liga, mano. Nem deixa eu falar, nem deixa eu falar, cara. Pedro enrola muito, cara. Caralho, fudeu. Atende, mano. Atende, mano. Tem que terminar de falar, cara. Pô, falar um negócio pela metade? Não. Tereza. Caralho. Atende, eu mano. Fiquei com a Tereza. É que esse cara ficou bolado de verdade. Também, pelo visto, ficar com a Tereza. Me deu até calor aqui, rapaziada. Ele me rejeitou de novo, velho. Área de bomba, olha aqui. Caralho. Pelo colete, pelo colete. Ela tá pensando que é verdade, que eu olhei. Bota lá pro colete nível 3, cara. Qual é, mano? Atende, cara. Vai lá. Olha lá, cara, pega o colete. Ali, ó, entra aí. Caralho, Xandinho, fudeu. Liga pra Esther, fala pra Esther, chama um grupo. Ela não vai negar a Esther. Ô, mano, atende. O cara lá dentro do carro. Caralho. Rapaziada, ela ficou boladona comigo. Ela não quer me... Ela não quer nem me responder e não quer nem receber minha ligação. Tá desligando. Então, rapaziada, quando ela... Se ela quiser atender, eu volto. Então, rapaziada, ela não me atendeu ainda, deu merda. Ela visualizou e não me respondeu. Mas tá suave. Ela tá me respondendo. Vamos ver o que ela vai responder. Tá! Ela falou tá. Vamos fazer um... Vou fingir que tô chorando. Vou ficar assim com o nariz. Entendeu? Porque eu sou um ator. Calma aí. Ô Vivi, tu não deixou terminar de falar, cara. Minha mãe chegou aqui, eu tava falando com ela. Oi? Tinha chegado aqui em casa, a gente tava falando com ela. Ei, tu vai, me desculpa. Oi? Não sei. Tô entendendo nada, cara. Não sei. Cara, por quê? É porque eu queria dar o troco. Que eu não fiz? Fez sim, cara. Ele falou que você fez. Ele falando quer dizer que eu fiz. Claro que foi, cara. Por que eu iria mentir? Isso aí você tem que perguntar pra ele, né? 1-0 pro masculino. Pô, cara, eu porque eu pensei que você tinha ficado com ele. Eu fui dar o troco e fiquei com outra garota. Te perguntei! Ninguém te perguntou! Me desculpa. Você vem aqui, aperta e tira. Me desculpa, cara. Sabe que eu gosto de você, né? Não, quê? Eu não sei, não. Não sei, não. Faz o que você quiser. Vai me desculpar, não? Não. Por quê? Ai, Pedro, tá. Tchau. Não, espera, espera, espera. Que é isso? Pô, cara, fiquei até emocionado aqui. Emocionado, mulher! Que bebida! Mas eu não queria, ela que me agarrou. Cara, mas tu sabe, eu não queria, ela que me agarrou, cara. Se tu quiser, eu até te mostro o vídeo, que tem vídeo. Se você não fizesse, você não teria feito. 3-0. Mas, cara, foi sem querer, cara, juro. Sem querer, Pedro. Pô, cara, me desculpa, por favor, me desculpa. Cara, não vou desculpar não, porque você só faz merda, cara. Caralho. E agora? Mano, eu gosto de você, ela é só minha amante, só.
foi só uma vez, não vai acontecer de novo. Cara, foi só uma vez, eu juro que não vai acontecer de novo, juro. Para de colocar essa merda no mudo. Você quer falar? Se não for trollagem, você fala tudo de uma vez só. Se for botar no mudo pra pensar no que for falar, prefiro que nem fale nada. Cara, não é trollagem não, cara. Como é que eu vou gravar? Caraca, você não tá acreditando em mim, não? Não. Você também não acreditou em mim? Ah, então tá bom. Como é que eu vou gravar contigo se o telefone de Nicolas ele vendeu? Eu não sei se ele vendeu mesmo o celular dele. Ele vendeu, cara. Até botou no status. Tá. Tô pegando a roupa. Ei, cara, por favor, me desculpa. Por favor, me desculpa, cara. Vai me desculpar? Não. Por favor, cara. Eu não faço mais isso, não. Ah, não faz isso mais, não. Ah, tá. Vai me desculpar? Não, cara. Tá isso quando sair a vagabundas. Obrigada. Cara, se tu quiser, eu chamo ela, a garota aqui, e você pergunta ela então. Você não tá acreditando em mim? Eu não quero falar com a garota nenhuma. Eu ainda vou querer falar com alguém, pelo amor de Deus. Tá bom então, cara. Eu não aguento ficar com isso não, então é melhor a gente não ficar mais. Não. Tá, você sabe. Suave então. Tchau. Fudeu, agora fudeu pra tu. O que ela falou pra tu aqui? Ela falou, tchau. Ela falou, tu. Ah, rapaziada. Eu acho melhor falar que é trollagem, porque fala senão... Fala que é trollagem logo, cara, senão vai te... É, vou falar que é trollagem, falar que é trollagem. Marca um 10. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ela vai te bloquear. Vai nada. 9, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 40. Fala só mais uma coisa que eu tenho que falar. Dá um salve pro vídeo. Dá um salve pro vídeo. Por favor. Deixa seu like lá no vídeo, por favor. Eu vou dar dislike aí. Pede pra dar like. Maldito. E agora? Fudeu. Eita porra. Deve ter enjoado, né, cara? Agora, eu acho que ela sabe que é trollagem. Ela é só minha amante. Vivi, só mais uma coisa que eu tenho que falar. Vivi. Fala, cacete, porra. Só mais uma coisa que eu tenho que falar. Não quero ouvir? Depois compartilha meu vídeo lá no YouTube. Depois compartilha meu vídeo lá no YouTube. Ah, tá, já tá falando. Deixa seu like, já é? Vai tomar no cu, já é? Deixa seu like lá, compartilha, já é. Tchau, Pedro. Beijo. Te amo. Não, tu não vai ficar. Ixi. Ela ficou bolada, moleque. Ah, tu nem aí, eu falei que mandou uma foto de um garoto qualquer pra ela. É. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Deixa seu like, inscreve no canal do Aulenda que vai estar na descrição. Inscreve no canal do Score BD, canal do Baianinha da Bahia. Baianinha, irmão. Olha ele aqui. Olha ele aqui. Dá um salve aí, Baianinha. Fala aí, irmão. Ih, Baianinha. Que açúcar. Mandou uma foto de nós tudo, mano. Mandou uma foto de nós tudo. É mesmo. Então, rapaziada, esse foi meu vídeo. Inscreve no canal do moleque aí. Tamo junto. Até o próximo vídeo. I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rock star. Brothers got that gas and they always be smoking like a